O barulho. O que é que foi aquele barulho? De onde é que veio aquele barulho? Terra, mar, se é ligado ou não, com a justificação dada. Vamos lá, então. O que é que me aparece? Além de termos aqui a carta da morte, que me fala que foi assim algo que foi muito repentino, que não deu aviso, ninguém estava a contar com aquilo. Fala-me que vem da parte de alguma instituição, alguma coisa. Primeiro que eles não queriam que se soubesse, era suposto ser segredo, e é por isso que eu acho que quando me fizeram a pergunta se tinha a ver com alguma coisa ligada com aviões, que eles mentiram, ok? Era suposto ser segredo. Fala-me que isto tem a ver com alguma aliança, algum acordo, alguma aliança, portanto isto parece-me que foi talvez aqui uma operação conjunta ou algo que se estava a passar com alguma outra entidade que não seja só o Exército Português ou a Força Aérea Portuguesa, ok? Fala-me que isto aconteceu porque houve um imprevisto, ok? Isto foi um imprevisto, não era suposto fazerem aquilo. Não, aquilo não foi um exercício combinado. Não vamos fazer de conta que foi. Não foi. Isto veio cá para fora porque teve que vir cá para fora, ok? Foi algo que foi inesperado, foi algo que foi modificado, ou seja, a ideia deles era uma, mas no momento que as coisas estavam a acontecer, eles foram forçados a ter que fazer aquilo. Ou seja, não era suposto passarem a barreira do São. Eles passaram a barreira do São porque houve aqui alguma espécie de perseguição, ok? Não foi algo simplesmente um exercício. O que é que se está a passar? Eles tiveram que falar que foi um exercício, ok? E sim, parece-me que está ligado aos aviões, e sim, parece-me que está ligado a alguma coisa que se passou no ar. Isto porque fala-me aqui das estrelas, ou seja, o céu. A carta da âncora aqui fala-me muito mais numa espécie de aliança e manter algo estável, ou seja, manter a segurança, manter algo estável, não propriamente que seja ligado ao mar. Eu não tenho um navio a sair-me, nada disso, ok? Porém, eu tenho aqui a ligação com o céu, e aqui alguma coisa que se estava a passar, que eles não estavam a contar, algo que eles não estavam mesmo a contar, mas eles precisaram de terminar com o burburinho, eles precisaram de terminar com este burburinho, então vamos dizer assim, eles disseram-nos meia verdade. Sim, foi um exercício, por isso passamos a barreira do som, daí ter acontecido aquele estrondo. E as pessoas perguntam, mas porquê é que isto foi com tanta distância? Sim, porque não aconteceu só uma vez, por isso é que foi em distâncias largas, porque não foi só uma vez, ok? Eles ultrapassaram pelo menos duas vezes a barreira do som, pelo menos, foram mais, eu acho que foram mais, mas as que foram mais sentidas foram essas. E isto fala mais de manter a segurança do que propriamente um exercício. Aqui a questão é manter a segurança de quê? Do nosso país ou dos aliados? Manter a segurança, e é por isso que eles estão a abafar o que é que foi, para isto não causar mais pânico ainda, e simplesmente nos disseram foi um barulho hipersónico e que foi um exercício. Porque assim, no fundo eu tenho na mesma que há aqui segredos, ok? Há aqui segredos, eles estão-nos a esconder a informação. Disseram-nos só uma parte da informação, para ver se acalmam estes burburinhos. Mas a verdade é que sim, parece-me que é realmente ligado aos céus, sim, porém, falta informação. Qual é a vossa opinião?